Então, hoje eu venho com uma receitinha de um sabão líquido UOL Perfumes, tá? Por quê? Porque eu vou estar usando o multiuso, né? Multiuso não, é um limpador da marca UOL Perfumes, brisa e frescor. Então, vai ser o nosso sabão da sabão UOL Perfumes, ok? Então, vou usar uma garrafinha desse aqui de 500ml, tá? De sabão, eu vou usar um sabão que a gente fez no canal, agora não tô lembrando o nome, gente. Foi um sabão azul, depois eu lembro o nome dele. Vou usar 1 litro dele, ele tá aqui, ó, perfeitinho, a gente engrossou ele com a goma xantana, tá? E aqui tem 2 detergentes azul de mercado, tá? 2 detergentes aqui, já botei aqui. Pode ser da marca Minuano, a marca que você quiser, tá? Sei que tem 1 litro de detergente aqui, são 2 garrafinhas de 500ml. Que aqui eu vou dissolver a nossa goma aguá. Gente, agora eu tô usando a goma aguá, ou pode ser a gum, tá? Que é o mesmo efeito da goma xantana. Porém, a diferença de preço é muito grande. A goma xantana eu paguei 1 quilo, R$ 120 no Mercado Livre. A goma aguá, eu paguei, o preço dela de 1 quilo é R$ 38. Se eu pedisse 2 vezes, né, fizesse 2 pedidos, no caso 2 quilos, eu não pagaria a frete. Mas para não correr o risco dela ser boa ou não, e é para teste, né? E eu fiz com os produtos, realmente deu o mesmo resultado que a goma xantana, tá? O mesmo resultado. Porém, gente, tem o seguinte, que eu vou até falar com vocês aqui logo. A goma xantana, a goma aguá, o CMC e a goma gum são um tipo de goma que você vai espessar seu produto que não contenha álcool. Que se tiver o álcool não deixa ele engrossar, tá? Não deixa o seu produto espessar. Se você botar álcool na sua receita, não coloque a goma xantana, goma aguá, goma gum, CMC, goma nenhuma para espessar, porque não vai fazer efeito, tá? Porque o álcool corta o efeito da goma, tá bom? A não ser que você coloque bem pouquinho, mas evite de colocar, porque senão corta o efeito. Então, com o frete saiu 40 e pouco reais, acho que 46. Então, olha a diferença de preço, R$ 46 um quilo para minha cidade, né? Pagando frete, para R$ 120, sendo que a goma aguá e a goma gum tem o mesmo efeito. Só que o CMC, ele é muito mais caro e não compensa, tá bom? Então, eu vou estar usando essa goma aguá, tá? Comprei no Mercado Livre, 1 quilo dela. E ainda tem a goma xantana, só que eu vou estar utilizando. Essa goma aguá também é utilizada em produtos cosméticos, tá? Nas indústrias, para espessar os cosméticos. Porque é um produto também alimentar, também, ele é alimentício. É um produto natural e vegetal, vegano, ok? Então, vamos lá. Aqui eu tenho, gente, 7 litros de água. Eu vou dissolver aqui a barrilha leve. Eu estou sem bicarbonato de soja agora no momento, tá? Então, você pode usar o bicarbonato de soja também. Ou o alvejante em pó também que você tem aí. Ó, vou botar 5 colheres de sopa aqui dentro dessa água. Aqui é água de torneira, tá? Temperatura ambiente. E vou usar também o lisoforme também, para conservar o nosso sabão, para não estragar nem nada, porque a gente vai estar usando que água de torneira, ok? Para você ter a validade aí até 1 ano do seu sabão, tá? Prontinho. Já dissolveu tudo. Agora vou colocar aqui o lisoforme, vai ser 4 tampinhas, tá? Para conservar o nosso sabão. E vai ajudar, né, a matar as bactérias. 1, 2, 3 e 4. Gente, minha mão tá toda suja de corante. Eu fiz outras receitas agora há pouco. E sujou, ó, corante vermelho, corante azul. Manchou minha mão todinha. Isso aqui é corante que manchou. Mas lavando ali ele sai. É porque eu não parei aqui ainda, né? Pra poder ir lá lavar a mão. Ó, mistura bem aqui agora o nosso lisoforme.
E aqui dentro, deixa devagar com essa bacia que ela enche muito. Vou colocar esse desinfetante, né? Esse limpador que dá UAU, que é Brisa e Frescor. Acho que eu vou botar o nome do sabão Brisa e Frescor, né? Vou botar assim da marca UAU, não, fica meio chato para as empresas não implicarem com a gente. Olha que ele sobe na água, gente, ó. A água, por estar com barrilha e lisoforme, ele fica verdinho, ó. É porque contém a barrilha aqui e lisoforme, por isso que ele tá assim, verdinho. Nossa, ele é muito perfumado, hein? E agora eu vou colocar esse aqui, que a gente já... Opa! Que a gente já fez no canal, tá? Depois eu vou lembrar o nome dele. Ó. Essa bacia aqui é capacidade para 10 litros, tá bom? Vou misturar bem. E aqui vai caber 1 litro do detergente que a gente vai colocar aqui. Gente, fica um sabão muito bom, tá? Toda essa receita que eu tô fazendo fica ótimo pra você lavar roupa. É uma economia muito grande, tá? Muito mesmo. Que você for comprar 10 litros de sabão de mercado, olha quanto que você não vai gastar, tá bom? E a goma que a gente tá utilizando, né? Goma guar para espessar, ela é barata, gente. A gente gasta pouquinho, tá? Questão de, acho que 50 gramas que a gente gasta para espessar aqui. E é uma coisa garantida. É garantida que o seu produto não vai separar. Não vai acontecer nada, não vai danificar, não vai nada, não vai estragar nem nada, tá? Do que você tá sempre colocando bicarbonato, bicarbonato, colocando sal e sal, e pode acontecer de você perder seu produto, né? Correr o risco de perder ou separar. Então, com a goma, a gente não tem risco nenhum. É 100% garantido que seu produto vai ficar bom, tá? Teve algumas pessoas, né, que foram no comentário e botou: Maria, você agora tá muito sofisticada, né, com produtos que a gente não tem acesso. Gente, a goma na internet tem acesso. Hoje em dia, quem é que não... É difícil, gente, você não achar uma pessoa que não tem acesso à internet. Pelo celular, você pesquisa lá no Mercado Livre, né, a goma, e vê o frete, dependendo do valor. Se você comprar duas vezes, né, o produto, não é cobrado frete. Então, tem muita coisa que você pode ver ali no Mercado Livre, você ter acesso a comprar o produto, tá? E vale a pena, porque tudo isso que a gente tá fazendo, gente, você pode estar vendendo, porque não corre risco de separar de jeito nenhum. Vou botar, ó, 2 colheres de sopa, não muito cheia, tá? Aqui. Precisa ser cheiona, não. Não é aquela colherzona, igual a montanha, assim, um morro, não. Essa quantidade tá boa. Agora eu vou pegar aqui o fouet e vou desmanchar ela aqui, como eu sempre faço, né, com os outros vídeos. Desmanchar no detergente, depois vou jogar ela aqui dentro e bater com o mix, tá? Pra acabar de dissolver todos os outros gruminhos. Aqui a Vai perguntou assim: Maria, por que você está usando detergente junto com sabão? Se você quiser usar o sabão de mercado, né? 2 litros de sabão de mercado, você pode usar. Vai ficar bom, tá? Mas eu coloco detergente por quê? Porque é mais barato, né, do que você comprar 1 litro de sabão de mercado. E tem o mesmo efeito, a mesma limpeza. E aqui está usando sabão já que já foi multiplicado aí no canal, já foi feito. Então é mais econômico ainda. A barrilha ou bicarbonato é para ajudar na limpeza também, tá? E aqui o detergente. E o sabão aqui é para ajudar na espuma, na limpeza também, que ele já vem com produtos para ajudar a limpar, né? E o desinfetante também, como ele é muito bom, é bactericida, né? E é o limpador, né? É um multiuso, é um limpador multiuso, na verdade. Você limpa banheiro, limpa casa, limpa tudo com esse coisa aqui. Vou botar só um pouquinho de álcool aqui dentro, gente, só para me lavar aqui, aproveitar isso aqui, ó. Só um pouquinho, que minha bacia já tá bem cheia já. E ela é capacidade no máximo, aqui é 10 litros nela. Vou aproveitar, é tudo que caiu aqui. Vou lavar aqui e vou despejar ali dentro.
Aí. Prontinho. Agora aqui, deixa eu ver se o meu pente tá todo sujo, manchado. Agora aqui, ó, eu vou misturar bem devagar aqui, que minha bacia tá cheia, como eu falei, tá? E vou pegar o mix e vou bater aqui. Como eu sempre falo, como eu tô gravando, eu vou usar o mix para dissolver esses restinhos que tá aqui da goma, tá? Mas você aí em casa, se você não tiver o mix, você vai pegar um fouet, vai mexer ali como eu fiz ali, vai colocar aqui dentro e vai pegar o fouet, vai mexer aqui novamente, tá? E vai deixar descansar até outro dia. Se ficar algum gruminho, você novamente pega o fouet e mexe novamente, tá? E deixa descansando novamente até o outro dia de novo. E vai dar tudo dissolvido, tá? Porque deixando aqui de molho, até outro dia ele vai ficar uma gelatina, uma geleiazinha transparente. Então já vai estar prontinho para dissolver, só ir mexer com o fouet, tá bom? Mas como eu tô gravando, eu tenho que fazer logo aqui o produto, né? Vou bater aqui rapidinho. Prontinho, gente, já bati, ó, entornou um pouquinho, tá? É normal, porque a bacia, e essa mesa também ela é um pouco arriada pra lá. O pé dela tá ruim, então eu tenho que ajeitar depois. Não tem problema não. Tá bom que já bota o pano de prato pra lavar, né? É isso aí. Então, gente, agora aqui, ó, é só agora aguardar, tá? Até amanhã. Tá bom? Pra gente ver como que ficou, tá? Então, até amanhã. Bom, pessoal, voltei no dia seguinte com o nosso sabão da UAU Perfume Brisa e Frescor. Gente, olha aqui. A cor dele ficou linda, né? Vamos ver como que tá. Esse aqui é a espuminha, né? Porque a gente mexeu ele. Gente, olha como que ele tá grosso. Ah! Outra coisa que eu ia esquecendo. Eu coloquei, depois que terminei o vídeo, coloquei mais uma colher de sopa dessa goma guar bem cheia e bati com o mix, tá? Aqui dentro mesmo. Por quê? Porque eu achei que ficou meio ralo, não ficou tão grosso igual a gente usa a goma xantana. Então, na verdade, são 3 colheres de sopa que você vai usar da goma guar pra ficar assim. Olha, olha isso aqui, gente. Ó. Mas também não tem nenhum gruminho, ó. Tá grosso mesmo. Igual que sabonete líquido grosso você compra, ó. Olha isso, ó. Tá lindo, gente. Lindo. E tá espumando. Esse aqui tá um perfume que chega a estar ardendo no nariz. Tão cheiroso que tá. Não se parou nem nada. Agora aqui, gente, eu vou engarrafar e já volto com vocês, tá? Pra mostrar vocês como que tá, gente. Olha aqui que coisa linda, ó. Olha só. Que coisa linda, gente, que tá esse aqui. Nossa, tá muito grosso. Ó. Olha isso. Quem gosta de sabão grossão assim, hein? Ó, que maravilha. Se você botar um pouco mais de água, ele vai ficar mais transparente. Vai embaralhar um pouquinho também, tá? Só um pouquinho também, não vai ter uma diferença, não. Agora eu vou engarrafar e já volto, tá bom? Bom, gente, já engarrafei. Me rendeu 3, ó, 6, 9, 9 litros e meio. Não deu pra 10 litros, tá? Mas aí você pode colocar mais água. Vou fazer um teste agora com um pouquinho de sabão aqui da bacia, tá bom? Vocês veem o nível de espuma que tá. Gente, perfume. Olha, vocês podem fazer esse sabão aqui, porque vocês não vão se arrepender. Muito bom. E é um sabão para uso e venda, tá? Porque ficou realmente maravilhoso. Tá? É um sabão que você vai estar fazendo para seu uso e você vai não vai querer fazer outro sabão, gente. Esse aqui ficou um espetáculo. Muito bom mesmo. Nossa, eu tô apaixonada. Tô com pena de vender esses aqui, sinceramente. Ele ficou muito, muito bom mesmo. Olha aqui. Tanto de espuma. Agora eu vou limpar aqui, ó, a borda da bacia. Ó, aqui essa bacia aqui, ele é 10 litros. Assim, já transbordando, tá? Então, se você... Aqui no caso, você vai colocar mais 500 ml aqui de água. Gente, olha aqui. Eu não tô nem mexendo muito. Olha o espumeiro que tá fazendo. Ó. Olha isso. Lembrando que você vai colocar mais uma colher de sopa bem cheia da goma guar. Se você usar goma xantana, não tiver goma guar, você vai usar somente 2 colheres de sopa da goma xantana, tá? Somente duas. A goma guar ou algum desse é a mesma coisa que a guar.
Você vai usar 3 colheres de sopa cheia pra ficar nessa espessura aqui, gente. Tá um gel. O sabão tá um gel. Olha isso. Olha aqui, gente. Gente, perfume tá tão forte, tão cheio, que tá de arder o nariz. E, ó, e é uma coisa assim, muito simples, né, de fazer. Poucos ingredientes, são coisas baratas. A goma aguá também, como eu falei, é muito mais barato que a goma xantana, tá? Metade do preço, na verdade. Vou deixar aqui, que eu vou botar no tanque lá meus pães de prato. Aqui, ó. Entornou também, quando eu tava mexendo a bacia também, entornou um cara aqui também na mesa, né? Mas também eu vou falar com vocês, ó, aqui tem mais de 2 litros, aqui tem mais de 3 litros. Se for juntar a quantidade que tá na bacia ali, raspar tudinho direitinho, botar só um pouquinho mais de água e trazer nessa vasilha aqui, faltando 2 dedos, que na verdade 3 litros é faltando 2 dedos para chegar até a borda aqui. E aqui também é 2 dedos também. Então, juntando esse que tá cheio demais aqui, dá mais uma garrafinha de 500 ml, tá, gente? É porque eu enchi bem mesmo essa vasilha aqui, deixei ela bem cheia, ó. Até a boca, cheinha. Então, gente, aqui tá, ó, nosso sabão maravilhoso. Olha isso, gente. O gel que tá isso aqui. Olha só. Olha isso. Olha isso aqui, gente. Dentro aqui são as bolhas, tá? Ó, concentração das bolhas. Tão grosso que tá. Gente, tá um gel. Tá lindo, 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 lindo. Maravilhoso. Aqui, 3 litros. 2, 2, 2. Então, aqui, ó. 2, 4, 6, com 3, 9. E mais aqui que eu enchi também. Ó, 500 ml, rendeu 9,5 litros, que na verdade tinha que render 10 litros, né? Então, pessoal, o vídeo foi esse, tá, de hoje, desse sabão maravilhoso, sabão da UAU, perfumes, brisa e frescor, né? É, brisa e frescor, vai ser o nome, o título do vídeo aí, do sabão do canal. Então, vocês vão se apaixonar, gente, eu tô apaixonada nesse sabão, tô apaixonada. Gente, ficou muito lindo. Dá pena de vender, gente. Vou pegar tudo pra mim e usar todinho. Tá lindo, linda. A cor ficou linda. Olha isso. Não precisou colocar corante. Olha só que coisa linda, gente. Olha só. Que lindo, lindo. Isso aqui é a marca do Ró, tá, gente? Que eu vou tirar depois. Só passar um paninho com álcool, que essas colinhas aqui do Ró que a gente tira, ele sai todinho, tá? Com álcool. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo, tá? Peço a vocês que curte, comente, compartilhe essa receita maravilhosa. Gente, isso aqui pra mim foi a receita nota 1000. Porque o perfume tá divino. A espuma, gente, a espuma ainda não evaporou, tá bem grossa. E a gente sabe que vai limpar muito bem pelo que usamos aqui. E utilizamos já um sabão já multiplicado, né, aqui na receita. Então ficou top, top, top. Então, pra você que tá chegando agora no canal, não conhece meu canal ainda, tá? Se inscreva, não paga nada pra se inscrever, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Porque é segunda, quarta e sexta que saem os vídeos do meu canal aqui no YouTube. E agradeço o carinho de todos vocês, gente. Um beijão no coração de todos, que Deus abençoe todos nós e até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau.